Eu curti o quê, Chulito? Interessante, porque ele pode estar perguntando o que eu tô jogando agora. Dessa vez não vai ser assim não, seus vagabundos. Tá bom. Não. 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 Ah. Fica todo mundo do mesmo lado pra tomar o pau. Faz fila pra apanhar. Sempre tem um pra vir pelas costas. Fica exposto quando usa esse poder. Pode ficar só toda hora. Tô bem, rapaziada. Tem mais. Como é esse? Pula!
Não. Dá na cabeça. Uma puta. Tem um frango aqui na frente. Sei que no Hardest não tem. Ficou bravo. Não, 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 não. Vamos ver.